Coloca o Face pra mim aí, coloca o Face aqui, o Face do balanço aí. Hoje tem eliminação da Fazenda, hein? Hoje tem eliminação. Olha o nosso Face aí, Record Bahia, TV Cabralha. Você pode aí, você pode também participar, hein? Curtir, né? Vem cá comigo, coloca ela aqui, essa página aqui, Fábio. Coloca essa página aqui, porque eu estou sem meus óculos, meu filho, aqui. Hein? É Fábio 0800. Eu estou... Desce mais aí, desce mais aí, desce mais aí. Eu estou sem meus óculos, aí depois dos 20 anos, é entre 22 e 23, a gente tem que usar óculos, tá? E aqui eu estou... Olha a votação. Você quer que continue na Fazenda? Quem você quer que continue na Fazenda? Olha aqui. Hein? Gominho, você já votou em quem, Júnior? Você tá tão interessado aqui, gritando aqui no estúdio. Gominho ou Rita? Você pode participar aí, olha. Pode participar aqui. A eliminação é hoje. Hoje tem Fazenda pra você aqui na Record, hein? Que bacana. E esse beijo bonito aqui, Júnior, de quem é? Tem um beijo ali. Hein? Thaís Pessoa e Michel Teló, é? Michel Teló é casado ou solteiro? Essa menina namorada dele? Eu não sabia, rapaz. Eu preciso me inteirar melhor das namoradas dos artistas. Eu não... É namorar essa moça, é bonita. Como é o nome dela mesmo? Thaís. Vê lá, hein? Vê lá, hein? Vê lá com esse beijo aí na Thaís, hein? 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 Thaís, eu te amo. Tá na xepa também? Thaís, a Thaís, olha só, rapaz. Tá, é o que você tá tocando? Tá, uma coisa com a outra. Olha só aqui, só vai, vai, desce aí, vamos lá, vamos lá, vamos ver mais aí, vamos ver mais. É, olha só, você pode acessar aqui, você pode acessar. Vamos lá, Fábio, lá em cima, presta atenção, é o nosso Face aqui, é o nosso Face, você pode curtir a página aí, não é isso, Júnior? Do nosso Face, bota lá o endereço bacana ali pro... Amanhã tem José, hein? Amanhã tem José, rapaz, eu gosto da programação da Record, lógico, né? Claro, e do José não fica, o José não fica de fora. Cara que sofre. É muita armação em cima do cara, o cara vai pra cadeia. Ainda fica lá uma mulher toda sensual pro cara, ó. Aí o cara fala, eu não quero você. Não, eu tenho compromisso com Deus, não quero saber de você não. É amanhã, José é amanhã. Eu já tô falando de amanhã. Aí o cara, por conta disso, vai pra cadeia. Aí eu te pergunto, isso acontece nos dias atuais? Claro que acontece. A inveja, a perseguição leva o cara pra cadeia. Mas ele sai por cima, porque Deus é grande. Hoje tem eliminação na Fazenda. Você pode acessar aqui, olha só. Record Bahia TV Cabral, você pode votar também, tá bom? Vai curtindo aí o nosso Face bacana aí. Olha aí, você quer quem continue na Fazenda? Hein, qual é a sua opinião? Qual é a sua votação? Pra quem é o seu voto? Isso é muito importante. É Fábio 0800. Participe.